Salve, salve, nação roqueira! Beleza, gente? Como é que vocês estão, povo bonito? Só pra vocês terem uma ideia de como que é engraçado as coisas, velho. Eu mal iniciei a live nem iniciou, já caiu. A live nem iniciou, ela já caiu. O negócio aqui é punk, é sucesso extremo aí, Shadow, beleza, meu querido? Rafa, tranquilo? Lucas, Siqueira, sabe, meu querido? E aí, André, beleza? Tudo bom com vocês? Todo mundo bem? Todo mundo tranquilo? Todo mundo de boa? Bem, gente, o negócio é o seguinte, eu vou aqui jogar hoje Monster Hunter, né? Vou ver como que vai ser isso aqui. Eu pulei uma parte aí do game. E aí, Rodolfo Pereira, agora sim, jogaço. Beleza, meu querido? Tudo bom contigo? Como é que você tá? Tudo bom? Belezinha? Eu meio que pulei uma parte de criação aí, fiz meio que fui conhecer um pouco do jogo e eu não conheci nada, né? Na real, eu não conheci nada. E aí, Jonathan, beleza, meu querido? Juan Gomes, Rinaldo, boa noite, cara. E pra todos, e o 10 igual... Cara, jogaço, sensacional, meu irmão jogou também, sem crítica nenhuma, só elogio. É um jogo, né, cara? É um jogo em si muito bom. Por sinal, gostei bastante do Days Gone, cara, muito show de bola. Game sensacional, não tenho o que reclamar dele, não. É mais um jogo pra lista aí, né, cara, de jogos jogáveis, né, sem dúvida nenhuma. E aí, Iago, beleza? Manda salve, salve, Iago, tranquilo? Amadeu, salve, Rinaldo, largando do trabalho agora e vou assistir você. Quando chegar em casa, demorou, meu querido? Bom retorno aí. Que Deus acompanhe você no seu retorno até sua casa, meu rei. Brigadaço aí também pela presença, tá? Red, salve, Rinaldo, boa noite. A geral, boa noite, meu querido. Melhor assim. E aí, Vitor do Rei. E aí, Rinaldo, tá no PS4? Sem dúvida. Não tem outro por enquanto. Futuramente vou ter. Agora, no momento, só PS4 mesmo. Frieza, boa noite, Rinaldo, meu amigão. E aí, meu querido, como é que você tá? Bem-vindo de volta ao seu novo... o seu novo canal aqui para você poder curtir algumas lives de um noob jogando muito, tá? Então agora que eu notei ali, tem um, sei lá, um lagartinho ali, um priquito ali do outro lado. Bacana o negócio aqui. Show de bola. Deixa eu ver aqui o Ala Benfica. Rinaldo, tu não é o Rinaldo, Rinaldo? Sou eu sim. Costelinha 32, salve Costelinha, beleza? Então vamos lá, nação, sem mais delongas. E aí, Nelson do DR aqui. Opa! Ixi. Valeu, Jonathan, meu querido, muito obrigado pela ajuda, meu velho. Deus te abençoe e te dê em dobro sempre, meu rei. Muito obrigado mesmo aí pela ajuda, tá? Obrigado aí pela ajuda financeira. Cada vez mais o PC vai se aproximando. Quanto mais ajuda vem, mais o PC se aproxima, com a graça de Deus. Muito obrigado, Jonathan. Deus te abençoe, cara. A única coisa que eu posso te oferecer é gratidão mesmo, cara. Muito obrigado. De coração, não é essa caveira aqui, tá? Isso daqui era quando eu era do nosso amigo Exército. Eita, saudade. Mas beleza, obrigado, Jonathan, mais uma vez aí, Deus te abençoe. Então, no game, boa noite, Naldo, esse jogo é espetacular. Pois é, velho, eu vou pegando ele conforme, né, a gente for jogando, a gente vai vendo, sim. A partir de hoje, oficial, toda sexta-feira, Monster Hunter no canal, tá? A partir de hoje, isso aqui é oficial mesmo. Toda sexta-feira, Monster Hunter. Hoje eu só não iniciei mais cedo, porque eu fui fazer um biquinho pra mim ganhar pelo menos o dinheiro da internet, pra poder pagar a internet, senão, sem internet a gente não faz nada, certo? Eric Rosk, salve, Rinaldo, boa noite, meu querido. Pedro Machida, e aí, Rinaldo, beleza, mano? Beleza? Curte Monster Hunter? Bora! Vamos ver como que vai ser aqui, tá? Eu não conheço nada do jogo. Ah, se tivesse no PC a gente jogava junto, mas no PC eu tenho, eu só não tenho o PC. Mas o do PC eu já tenho. Todos os jogos que eu tenho aqui, tirando os exclusivos, eu tenho no PC, cara. Tirando os exclusivos, eu tenho todos. Demorou, meu querido. Qualquer ajuda? Então, beleza, nação. Sem mais delongas, bora pra tela de live, como sempre. Vamos nessa. Vai pro inferno! E cá estamos, nação, na bendita tela de live, tá? Eu vou aqui pressionar qualquer botão. Tá aqui. Iniciar o jogo. Pra quem ali, esse é meu personagem, né? Todos eles, não sei se vocês já repararam, mas tem que ter barba, né? Afinal de contas, eu também tenho barba, né? E o Pentagrama tá ali, do meu lado ali, é o Pentagrama. O Pentagrama também, ele participa da live, tá? Eu criei o Pentagrama ali. Pra quem não conhece o Pentagrama, Pentagrama é o meu gatinho, né? Eu tenho um gato chamado Pentagrama e eu meio que criei o Pentagrama ali. Dragons, boa noite, meu querido. Guilherme Santos, boa noite, meu brother. Ah, vou ter que tirar. Nossa, velho. Aí é osso, hein, Rafa? Aí é osso mesmo, cara. Mas é isso aí. Vai lá, tá aqui. Personagem criado. Vamos com ele aqui. Busque uma sessão online. Deve ser mais ou menos isso? Não sei. Como que faz aqui, gente? Agora a gente vai ter que... Eu busco uma sessão ou eu crio uma sessão online? Eu acho que é mais fácil eu criar uma sessão online, né? Tipo de jogadores, como que é? PC, muito mais grana que console. Sem dúvida, Pedro. Isso sem dúvida mesmo. Tá, eu catei essa arma aqui, bacana. Eu gostei do visual dela, né? Tem um visual assim meio... Ah, vamos pra cima, sabe? Pois é, velho, eu não sei se é boa, ou... mas é assim, foi a que eu mais curti, sabe? Foi a que eu mais achei bacaninha. Fica quieto, Pentagrama, já te dou ração. Fala, Felipe Afonso, salve, meu bruxo. E aí, meu querido, como é que você tá? Tudo bom? Tudo jóia? Deixa eu ver aqui. Aqui, sessão privada, não... Sim, né? Sim ou não? Vamos lá, gente. Aí vai de vocês, aí vocês podem me ajudar. Vamos lá, pode deixar na padrão, Rinaldo. Beleza, padrão. Aqui. Tá, procurar sessão esquadrão. Não, vamos lá, vou esperar vocês. Vai ser uma sessão online direto, beleza. Então aqui é só vir aqui. É isso. Filtrar busca não, buscar não, eu acho que é aqui. Emparelhar, é isso. Boa noite, Rubens Alberto. Aí você vai customizar a sua busca, beleza. Deixa eu ver, pode deixar no padrão, Rinaldo. Tá, beleza. É aqui que eu vou? Ou não? Vamos devagar, a gente tem um delay de 20 segundos, gente. São 20 segundos de delay, tá? Só pra vocês terem uma base. Então aí vocês... Quando eu estiver falando com vocês, vocês vão falar comigo aí, já se passaram 20 segundos, tá bom? Vou pegar um Play 4 pro meu irmão. Só para nós jogar. Demorou, Vitor? Vamos lá, velho. Vamos lá. Sim, beleza. Emparelhar. Beleza. Iniciar a sessão? Sim. Buscar uma sessão online. Vamos ver. É isso? Deve ser isso? Eu acho que deve ser isso, né? Beleza. Vamos ver se busca alguém. Se busca alguma coisa ou se não busca ninguém. Bem. Vamos lá. Emparelhando alguma coisa aqui. Mito, Assis joga, Mito é o C, rapaz. Como é que você tá, Assis? Tudo bom? Tudo joinha? Vamos lá, gente. Aqui vai ser mais ou menos assim. Eu só não vou chamar em parte a galera, porque como eu faço o streamer, se eu colocar em parte aqui, eu não vou ouvir vocês, a galera não vai ouvir o som do jogo nem nada disso, tá? Edna Felipe. Tudo bom, Edna? Como é que você tá? Tudo bem? Bem-vinda aí, tá, minha linda? Obrigado pela presença. Como sempre, obrigado pela presença de todos mais uma vez, tá, gente? Big Boss... Que jogo bem feito, mano. Top. Ô, Big Boss, da hora, velho. Vamos lá. Eu criei um personagem meio assim, avulso, sabe? Sem entender absolutamente nada. Matei alguns. Opa. Eita bexiga. Tem gente demais aqui no bagulho, velho. Deixa eu ver aqui. Felipe é fã final desse. Demorou, Felipe. Demorou. Eles... Olá, Rinaldo. Game... Tudo bem, tudo ótimo, graças a Deus. Poliana, boa noite, Rina. Como você tá? Eu tô de boa, que bom, Poli. Eu tô bem, graças a Deus também. Boa noite, já deixei aquele like, ok? Valeu, Cisquinho Game, brigadaço, velho. Já deixei o like, obrigado, Elis. Valeu. Tá, beleza, gente. Eu acho que eu entrei aqui na sessão online, agora eu não sei o que eu devo fazer. Olha lá, olha o nome do gato, Pentagrama, tá ali, o Pentagrama. Tá legal. Opa, boa noite a todos. Boa noite, Mouringue. Tudo bem? Bem, gente, eu vou pra onde aqui? O que é que eu devo fazer? Quem eu devo matar? Quem eu devo pagar? Olha o Pentagrama. O Pentagrama tá aqui do meu lado, velho. Olha o Pentagrama. Tava com saudade das lives. Que bom, Edna. Que bom. É bom ouvir isso, viu? É muito bom ouvir isso. André Luiz. E aí, Rinaldo? Tudo ok? Tudo bem, graças a Deus. Como você... Como tá o trabalho? Saí faz tempo, agora eu só trabalho com streamer mesmo, tanto aqui quanto na Mixer, minha vida agora é essa aqui 100%, tá? Desejo tudo de bom, um abraço, obrigado André, tamo junto cara, valeu mesmo, muito obrigado. Vamos ver, o que é que eu devo fazer aqui gente? Deixa eu ver, tem um quadro de missão atrás de ti. Atrás de mim. Aqui, deve ser isso aqui. Eu não posto nenhuma. Tá tudo fechado aí, tá vendo? Tá tudo fechado pra mim. Deixa eu ver o que eu tenho aqui dentro. Organizar itens. Nossa, não tem nada, velho. Olha aí, mano. Esse jogo é muito complexo, velho. Eric Albuquerque. Vai no NPC, beleza. Deixa eu ver ali, Rinaldo, só pelo nome. Esse gato vai dar trabalho. Pois é, o Pentagrama, velho. É o meu gatinho. É o nome do meu gato mesmo. Tá lá, ó. Olha ele aí, ó. Quanto tempo, hein, Eric de Albuquerque? Nem fala, cara. Faz um tempo mesmo que você não aparece, hein, Rinaldo, essa arma. É as lâminas gêmeas? Pois é, velho. Eu acho que é. Não sei se é, mas se for bem, gente, eu não tem missão nenhuma liberada pra mim. Vocês podem ver aqui. É. Tem exclamação no minimapa? Não. Não tem nada no minimapa, não. Vocês estão vendo o minimapa aí, não estão? Aqui tem a residência da bruxa. Cara, eu achei, sério mesmo, eu achei esse jogo muito completo. Vai no mapa. Onde é que eu vejo o mapa? Tá aqui o mapa. Achei o mapa! Apertei o botão do mapa, achei. Tá aqui. Tem essas exclamações aqui, ó. Tem aqui, tem aqui. O que que seria essas exclamações aqui? Aqui em cima tem uma também. Ô Nelson, mais ou menos, cara. Eu tenho que fazer 12 lives... entre 30 dias, né? Eu tenho que ter 12 dias exclusivo e ter 2.000 seguidores lá. Tive 2.000 seguidores, já era. Já tive o Rinaldo uma dica. Ele tem algumas dicas boas. Beleza, tem o ícone vermelho. Brilhando aqui, só esse aqui. Essa parte laranja piscando. Oi. Oi. Cara, eu tô ouvindo gente falando oi aqui, velho. Muito louco isso. Eu tô ouvindo gente falando oi. Só que ninguém vai conseguir me ouvir porque... eu tô ouvindo uns ois aqui, velho. Boa noite, Rinaldo. Cheguei no like. Obrigado, Ailson. Valeu, cara. A missão principal do game. Essa aqui? Eu vou lá, então. Aqui, missão principal. Deixa eu ver. Deixa eu recolher. Tá. Ó, aqui não tem nada, gente. Não tô vendo nada. Só tem exclamação. Vamos lá. É o Shadow pelo... Ah, é o Shadow? Beleza. Tô te ouvindo, Shadow. Tô te ouvindo. Eu tô te ouvindo, tá? Fica tranquilo. Eu tô ouvindo até eu de novo. Eu tô ouvindo o Shadow. Vocês estão ouvindo o Shadow, gente? Eu tô ouvindo ele. É o seguinte, vai nesse ícone. Vai nesse ícone vermelho aí. Ícone vermelho. O único ícone vermelho que eu tô vendo aqui é esse aqui. Certo? Já desliguei o seu áudio. Beleza, desculpa. Ícone vermelho. Então eu vou ter que ir no ícone vermelho. Deixa eu tentar ir no ícone vermelho lá. Eu acho que é aqui eu subo as escadas. Aqui! Mirela, like, tamo junto, obrigado, viu? Valeu mesmo. Muito obrigado aí pelo like. Deixa eu ver, o ícone vermelho. Ele mandou eu ir lá no ícone vermelho. O cara corre demais, velho. Anda muito esse maluco. Aê. Pronto. Caraca. Tem um bom jogo, valeu, obrigado. Pede pizza pra nós, demorou, vou pedir. Luiz, boa noite, Rinaldo, passando para desejar um ótimo final de semana para você também, meu querido, tudo de bom. Boa noite, Renan, tranquilo? Prontinho, Rinaldo, tirei aqui. Sem problema, Shadow. Então, no começo, você tem que conversar com os NPCs para pegar as quests. Estava escrito ali, né, o tempo todo, conversa com o Ferreira. Conversei. Ver filminho. Tá, já vi demais. Eu tenho a galera aqui que me ensina. Melhorar equipamento. Eu posso melhorar a roupa. Beleza. Sai do tutorial, sim. Material, sim, não sei se eu tenho, beleza. Mete bronca aí, parceiro. Boa noite, galera. Boa noite, meu rei. Fabrício, Game Show. Agora você pode ir pro próximo NPC. Beleza. Demorou, Shadow. Beleza, meu querido. Como é que você tá, Fabrício? Ali, conversar com... Tá mandando eu conversar com alguém ali. Eu vou seguir o lugarzinho vermelho. Beleza, deixa eu ver o que temos aqui. Não faça armas agora. Trax. Sem problema, fica tranquilo. Deixa eu conversar com outro NPC aqui. Hey there, partner. Isso é Discord? Não, Pedro, ele tá falando comigo dentro do jogo, cara. Meu áudio não tá te atrapalhando, não, né? De maneira nenhuma, meu querido. Você tá falando super bem, eu tô te ouvindo como se eu estivesse dentro da minha cabeça. Essa é a B, e aí, Rinaldo, beleza? E aí, Sidney, tranquilo, meu guerreiro? Ah, o Fabrício Primo do Nardo. E aí, Bricio, como é que você tá, meu querido? Ah. Tá, beleza. Tá, beleza. Ela acabou de liberar o quadro ali pra mim. Obrigado, Shadow. Isso aí, velho. Não sai daí, não. Pelo amor de Deus, velho. Ah, lá, aceitar uma questão? Eu acho que não precisa aceitar nada, não, né? Clicar, entrar em uma missão. Sessão online. Busca sessão. Emparelhar. Sim, buscando uma sessão online, vamos ver. Pois é, velho, ele tá dentro do jogo, mano. Muito louco isso, velho, tá perfeito. É, eu tô ligado, mano. Mas e aí, o interior tá ruim, Fabrício? Pô, o interior de São Paulo é tão bom, velho. Eu também, Sidney. Agora ela tá te passando a primeira quest do jogo. Pode publicar missão. Era pra ir publicar a missão, eu já aceitei a missão online, deixa eu publicar a missão, cara. Não, já foi, eu vou lá, deixa eu só ver uma coisa. Bem, publicar a missão. Tá aqui. E aí, eu vou pra onde? O que é que eu faço aqui? Eu vou esperar o Shadow ver, vai demorar um pouquinho, mas ele vai ver. Oi, Carlos, beleza? Oiê, Tuca, tudo bom, minha linda? Como é que você tá? Tudo bem? Eu vou esperar ele olhar aqui, que daí ele vê tudo direitinho. Aí ele vê aqui, onde é que eu tô. É muito louco isso, cara. É o delay de 20 segundos maravilhoso. E aí, Matias, como é que você tá, seu lindo? Vai designada. Designada. Já foi. Se ele estivesse na parte comigo, seria mais fácil, mas não tem como, sabe? Se eu meter um microfone aqui, eu tiro o áudio total do jogo. Tá saindo o áudio do jogo aí, né? Já tá? Vocês estão ouvindo ele? Pode selecionar a primeira quest. Jogadores 4, definir senha. É bom definir uma senha, né? Eu vou definir a senha. Vamos ver se dá pra definir a senha. Deixa eu ver se... Aqui. 0, 1, 2, 3. Se você quiser, eu posso ligar pra você. Concluir. Aqui. Aceitar a missão? Sim. Todo mundo já sabe qual que é a senha. Senha 0, 1, 2, 3. Tá. Pronto. Só publicar, ok. Concluir. Definindo uma senha, você bloqueia a missão de qualquer pessoa te ajudar, tá? Ah, é mesmo? Ninguém entra, tipo, você não consegue se eu colocar uma senha? Eu não acredito nisso. Pode entrar na missão normalmente. Agora vai ter um loading e depois você tem que apertar, acho que se eu não me engano é Start e Iniciar Missão, vai aparecer na tela. E aí você tem que ver uma cutscene dentro dessa missão. Tá, deve Você aqui está de sinal preparando? É, sem eu saber a senha eu não consigo. Você já sabe que a senha é 0123, né? Todo mundo sabe no mundo que a senha é 0123, né? Então tá, beleza. Você já tá sabendo, tá por dentro do assunto, sabe como que é. Você já sabe que a senha é 0123, beleza? Eu acho que é partida. Eu devo clicar aqui, no mínimo. Eu clico em partida, Shadow? Isso aí, partida. Partir pra missão, yes. Pronto. Vamos que vamos, neném. Saiu voando. Rinaldo. Prazer, Pedro. Prazer, meu querido. Tudo bem contigo? Salve, mestre. Salve, nação. E aí, Giovanni, meu querido. Beleza? Cheguei agora, sim, Monster Hunter. Bora lá. Senha 0123. Todo mundo sabe. Todo mundo conhece. A senha do canal. A senha do canal é 0123. Quem quiser jogar Monster Hunter aí. Tá, ok, tô aqui. Beleza, tô aqui. Beleza. Tá certo. Tá. É, tem gente aqui, velho. Quem é você? We're on the hunt. Não vou falar pra ninguém que a senha é 0123, pelo amor de Deus. Agora o Shadow não tá mais dentro do jogo, porque a gente tava lá no mundo lá, então... Tudo ótimo, maravilha. E aí, patrão? Usei alguma coisa assim que... Oh, o Pentagrama é muito louco, cara. Tá, aqui esquiva. Vou acompanhar esse maluco aqui, velho. Ah, there we are. Those, my friend, are Kestodon. Let's see you take him out on your own. Huh. Eita, trem. Be careful. Basta seguir o NPC. Cadê? O NPC tá aqui parado, ó. Ih, deu merda, velho. Pentagrama, bate nele. Pentagrama! Tá trem, velho. Obrigado, Felipe. Tamo junto, cara. Abraço pra ti, meu rei. Achei o botão aqui embaixo. Aproveitar que ele engargalou ali, né, velho? Onde você vai, cidadão? Bate nele, Penta. O cadáver aqui, velho. E aí, Fábio, beleza? Ixi, tem mais outro animal aqui, ó. Vou picotar todo mundo na bala aqui, filho. Comigo não tem conversa, não. Não sei o que é pra fazer, vamos bater. Pera aí, amigo, deixa eu só escavucar aqui. E aí, Zard? E aí, Noob? Beleza, meu querido? Ô, Noob, da hora sua live ontem, hein, filho? Eu tava na Miguel lá, mas eu tava... O cara tá falando comigo e não tá, velho. Cadê ele? Cadê o NPC? Como é que eu vejo o NPC aqui, gente? Cadê o NPC, velho? Eu tô vendo um monte de dinossauro aqui, mas cadê o NPC, mano? Ele saiu correndo, velho. Desbravando o continente. Ah, eu acho que tá pra cá. Over here. Tô indo, animal. Nem sei se ele tá pra cá. Eu vou seguir, eu vou ir atrás daquele item ali, velho. Ah, é tipo a introdução, beleza. Achei. E aí, amigo? Be careful. Pô, velho, ele manda eu matar todo mundo e ele não tem coragem de vir fazer nada comigo? Opa, eu acho que eu vi uma erva aqui, ó. Boa noite. Qual é a desse game? Pois é, Marcos. Tô aprendendo também, velho. Tô tentando entender aqui. Qual que é a ideia desse game aqui? Uma coisa eu gostei. Tem esquiva, fiquei triste porque não tem... Como fala, pelo jeito não tem parry. Mas tem defesa, vixe. Agora segura, filho. Pentagrama. Bate neles aí, Penta. Uma coisa eu aprendi a fazer bem, é esquivar. Opa! Segura, filhote. Aqui eu posso bater com o escudo. Eita trem, velho. Mano, vocês estão batendo no pentagrama? Bate no pentagrama não, fiote. Mano, esse animalzinho de... Gostei do ataque. Eita, velho. A defesa tá aqui, né, cara? Mano, tô batendo um pentagrama, cara. Tô gostando disso, mano. Opa, gostei do ataque ali. Vem cá, animal. Eles estão alto se suicidando, velho. É interessante. Começando a querer jogar mais. Gente, vocês estão ouvindo o áudio do jogo legalzinho? Ah, tem parry? Depende muito da arma? Pois é, velho. Vou precisar muito do parry. Vai lá, Penta. Pentagrama, acreditamos em você. Filho, eu tô mirando aqui, ó. Eita, tomei nas costas, velho. Beleza. Eita trem, velho. Você desmaiou. Alguém pode me levantar aqui? Pô, desmaiei, velho. Que coisa chata, mano. Ah, sim, aqui eu posso mudar, ó. Pedra. Espeto de churrasco. Vara de pescar. Rede de captura, carne crua, ração. Pra que seria ração? Antídoto, poção. É tudo quadrado, tá, beleza. Tô entendendo a ideia do bagulho, beleza, tô tranquilo. Rinaldo, salve! E Desigone Crates, muito bom, cara. Melhor impossível, cara. Jogo sensacional. Vou voltar lá. Agora eu entendi mais ou menos o que é. Agora não sei se eu tenho que voltar lá ou se eu tenho que fazer... Eu tenho que fazer tudo de novo? Não, né, gente? Eu tenho. Preciso fazer tudo de novo? Eu acho que não. Deixa eu ver se precisa. Ah, é pra mim comer... Opa! Não, só um desmaio. Se eu tivesse morrido, eu não estaria aqui. Foi apenas um leve desmaio. Eu não acredito, velho, que eu... Tem não, né? Beleza. Vamos lá, brother. Agora eu tô entendendo qual é que é. Eu tô querendo bater, velho, com os dois de cima, e não é. Mas vamos lá, deixa comigo, velho. Agora pode deixar comigo que agora eu saquei a ideia. E aí, parceirada? Agora vocês estão na merda, rapaziada. Não. Estão falando com o caçador Rinaldo, meu querido. Não. Não tô nervoso, não. A morte é rápida. Opa! Obrigado pela inscrição aí, meu querido. Ô, minha querida, deixa eu ver quem foi. Não deu pra mim ver quem foi direito. Espera só um pouquinho, gente. Pô, velho, esse dinossauro aí, o negócio vai ser... Beleza. Já foi. Tá tirando. Hey, come here. Think I found something. Ah, Aline Nóbrega. Vai entender, né? Boa noite, Aline. O que foi? Você mudou o seu... Aline! Foi o que aconteceu? Por que você tá sem a moderação? Conta. Boa noite, tio Rinas. E aí, Robson, beleza? Over here. Bem. Here. Senhor Afonso, obrigado aí, meu querido, pela inscrição. Ih, velho. Now. Gotcha. All right, partner. New assignment incoming. Tá bom, Aline, pera só um pouquinho, minha filha. Comigo não tem disso, não. Escreve aí pra mim, Aline. Fala assim, oi, Rinaldo. Eu quero ver uma coisa. E aí, X, beleza? In order for the scout flies to better track a target monster, we need to keep finding traces of it. Like footprints, for example. Pronto, Aline, já voltou ao normal, viu? Tá, eu tenho que rastrear alguma coisa. Que é isso, Aline? Opa! Tá, beleza. Vambora. Vamos lá, Penta. Vem com o pai. Cara, tô curtindo a ideia do game, viu, cara? Esse jogo tem co-op? Tem, o Rocha? Tem sim. Salve, Ghost! Cara, tô curtindo a ideia do game, viu, cara? Baixa o áudio aí, Souls! Boa noite, meu guerreiro! Como é que você tá, meu lindo? Fala, Rinaldo. Opa! Tô ouvindo. Só que... Tô no seu mundo, tá no meu cara. Mundo? Que conversa que é essa, velho? Como é que você tá no meu mundo? Tem gente no meu mundo aqui, Sos. Ok. We've tracked the Great Jagras enough for the scout flies to lead us to it. Coelhinho da Páscoa, que fazes aqui? Salve, Ganga Game, beleza? Tudo bem contigo? Eu tô aprendendo qual é que é a ideia desse jogo aqui, Souls. Seguinte, Rinaldo, agora tem que caçar um monstro. É esse monstro que apareceu na cutscene pra você, o Grande Jagra. Aí você tem que procurar as marcas dele em verde. O que que acontece? Quando você encontra o monstro, ele começa a soltar umas manchas no chão, tipo pegada, cama, esse tipo de coisa. E aí você tem que procurar ela pra achar o monstro. E aí o seu objetivo é matar ele. Já tô de frente com o cara aqui. Tô vendo o Shadow ali. Tira o bicho. Trem. Oh boy, that monster's really mad now. Be ready for some vicious attacks. Matando o bicho. Monster's almost done for. Chances are to its nest to recuperate. That's a piercing pod, powerful type of sonar ammo. That's able to pierce the thick shell of monsters. Onde é que ele foi? Tem outro parceiro aí já na tela. Don't attempt to engage a monster when your weapon is lost in sharpness. Your attacks will be weak and easily deflected. Salve, Luiz, beleza? E aí, Francisco Júnior? Tranquilo? Volta aqui. Calma aí, gente. Eu tô atrás de um bicho aqui que ele tá... Aqui. Eu nem sei se era pra mim vir atrás dele, mas eu acho que era assim. Foge. Beleza. Morrera. Liga assim, velho. Os caras tá bravos. Tava jogando quase agora, muito bom. É mesmo, Paulo? Aí sim, hein? Ronald. Salve, Rinaldo. Salve, amigo. Beleza, beleza, meus queridos. Tudo bom? Agora você tem que vir no monstro aqui, ó, e pegar os materiais dele com bolinha. Ah, tá pegando os materiais do monstro com bolinha. Eu gostei do pentagrama, Souls. Luiz Fernando, olá, Rinaldo. Falam muito bem desse jogo. O que você acha, rapaz? Eu comecei agora, né? Agora concluiu a missão, a gente vai voltar lá para a área inicial do jogo de novo. Vai voltar para a área inicial e eu volto como? Esses materiais que você pegou servem para fabricar armas e armaduras do monstro. Tá, entendi. Armas e armaduras. Tá tranquilo, gente. Tá... Ainda bem que o Shadow tá aqui. Devagarinho eu tô... Assim. O controle tá aparecendo. Eu tô vendo a manchinha preta ali. E aí, Fabão? Beleza? Deixa eu ver o João. Vai voltar sozinho. Tá, vamos ver aqui. I think we got a lead. Boa noite, tio Rinas e povo. O like está dado. O like ou liked. Obrigado, Juliana. Obrigado pelo like. Obrigado aí, tá, gente? Obrigado a presença de todo mundo aí. Tô aqui jogando esse... Nunca joguei na minha vida. Yuri, e aí, Rinaldo? Sempre acompanho sua live. Hoje fiz até pipoca, meu querido. Aí sim, hein? Oxa, opa! Não, ele não faz isso não, só pelo tamanho da língua. Beleza, Fabão, e você, meu querido? Dá pra jogar em off também. Ou tem que ser co-op? Ou seja, esse aqui eu vou jogar mais no co-op mesmo, cara. Não tem esse negócio de... Ah, primeira vez, mas não, vou jogar ele... Vou jogar ele em co-op, sim. Vou jogar mais que o pessoal mesmo. Não tenho interesse em fazer ele off, tipo, pra catar o game, não. Se for pra mim fazer, eu faço... Aí eu faço no PC. Mas aí eu já tenho a noção básica, mais ou menos, sabe? Sabe, eu adoro Monster Hunter. Daí sim, hein, Dams? Game, bem-vindo aí, cara. Tô começando a jogar hoje. Nunca joguei. Pra mim é lançamento, entendeu? Vamos fazer um churrasco desse calango gigante. Tá. Eu não sei o que que é isso, cara. Eu não sei o que que é. Tipo, se eu vendo tudo, se eu não vendo... Sinceramente, eu não sei o que é pra fazer. Prêmios da missão, eu acho que não preciso vender nada não, né? Ou eu tenho que vender? Ah, que se der. Sai daí. Prosseguir não, não quero prosseguir com a transição não. Peguei tudo. Prêmios. Peguei uma caixa de item. É, eu peguei com X, Sempre pega tudo, beleza. Quer pegar. Enviar para a caixa de itens. Aqui. Eu acho que é isso. Não vende nada. Salve, Rinaldo. Cheguei deixando o like. É nóis. Valeu, Moisés. Obrigado. Não, não vou vender nada não, gente. Beleza. Acho que é tranquilo. Eu acho que eu só tô pegando as coisas aqui. Tô apertando o X e tô pegando tudo. Não sei se é pra fazer isso. Se for, se estiver errado também. Boa noite. Salve. E aí, Fabrício Viana. Salve, meu querido. Pronto. Saiu. Nunca vende nada, né? Beleza, nunca vende nada. Nunca vende absolutamente nada. Vou matar um inseto aqui. Vai, beleza. Pernilonguinho chato, velho. Sim, olha lá. Olá! Novo mundo. Pronto, acabei de ganhar a conquista. Ó, oh, vai. Duas conquistas, velho. Peguei duas conquistas já. Não, o negócio é não vender nada. A ideia é nunca vender nada, absolutamente nada. Eu nunca vendi nada. Olha, cara, Dark Souls eu só vendo se é SL1. Se não é, eu não vendo nada. No Sekiro, eu tô jogando ele, não vendo nada dele também, cara. Absolutamente nada. De fundo eu tô ouvindo uma galera. É o Shadow. Eu já tô ouvindo minha voz lá no fundo. I see. Uhum. Wanna get going? Once the camp is set up, you can go after that Pukei-Pukei. I wonder where the resource center is. Vem, Penta. Bater papo com o gestor aqui. Oh, you are too good to me. Beleza, Paulo. Valeu, meu querido. Desculpa pelo retorno, Reinaldo. Faltou um segundo fone aqui pra ouvir sua live. Tá de boa. Pode ficar cegado. Salve da Austrália. André, salve pra ti, meu querido. Tudo bom? Tem mais personagem com exclamação agora. Aí basta você pegar. O bom de estar aqui é que vejo sua live durante o dia. Pô, André, aí é bom, né, velho? Que bom, cara. Bem-vindo aí da Austrália. Que bom, cara. Tô tão longe daí, você não tem nem noção da distância que eu tô daí, cara. Eu ia, hein? Ia fácil. Como diz o Souls, iria fácil. Don't let me down. Não entendi nada, amiga. Depois eu começo a entender, beleza. Beleza. Okay, let's get this expedition underway. Meet me at the gate. Encontre o local da campanha. Acampamento na floresta. Posso vir aqui de novo? Já tá tudo feito. Que triste, velho. Shadow King Games. Salve, maninho. Boa noite, meu querido. Beleza? Eu não posso vir aqui. Eu tenho que... O que ele tá mandando eu vir aqui? Right now, we're in Astera. If you want to go on an expedition, open your world map and choose your destination. Mais um inscrito e like, é nóis, tamo junto. Top, hein? Valeu, meu querido Shadow. Outro Shadow. Mais um Shadow. Tem o Shadow Game, agora tem o Shadow King Game. Valeu, meu querido. Brigadaço. Eu acho que é aqui que eu tenho que ir, velho. Será que eu tenho que vir aqui? O legal desse jogo é que cada arma... É mesmo, Paulo? Cada arma tem um estilo diferente de jogo? Por que aqui tá com interrogação e ali? Eu quero ir ali, velho. Peraí. Não, pelo amor de Deus, não inventa isso não, velho. O que é aquilo ali? O que tá exclamando aqui? Good to see you. Ô Lázaro, obrigado, velho. Que orelha mais feia, cara. Good luck. Yes. Beleza, Lázaro. Bom descanso pra ti, meu querido. Tudo de bom, velho. Tô bem, graças a Deus. Na medida do possível. I'll be here. Tá. Tá. Beleza. Tá legal. Trax. Eu vou em tudo que é exclamação, velho. Jogo interessante esse aqui, cara. Partiu a expedição. Eu vou partir na expedição, cara. Eu quero saber que desgraça que tem essa expedição aqui. Até entender o jogo, velho. Conseguir entender a complexidade do rabo da lagartixa vai ser difícil. Porque... esses jogos assim, cara, é muito complicado. Muito, pelo menos pra mim. Pra mim é muito complicado. É... Triângulo aí pra pegar o bônus. Beleza, demorou. Obrigado, Paulo. Isso, vocês têm que ir explicando tudo bem adiantado, tá, gente? Vai explicando adiantado aí, porque senão... É uma grande diferença, por mais eu não consigo tirar o delay. Ora, Everson, aí sim, cara, comendo uma pizza. Eu acabei de comer arroz, feijão, salsicha e ovo frito, cara. Melhor comida do mundo. Amo comer salsicha, amo ovo. Aí os caras vão pegar isso aí. O cara falando que ama ovo e ama salsicha e vai dar merda. Presta só atenção. Deixa eu ver aqui. Você pode participar de uma expedição. Aceitar uma missão. Encontrar missão, expedição. Bem amplas. Para medir tempo, você não... Às vezes, beleza. Beleza. Obrigado aí. Tomar a expedição. Tá ok. Let's look for the campsite. If I get to the campsite first, or if you're lost, open up your map or use your scout flies to track me. Whenever you leave the base without signing up for a quest, you'll go on an expedition. Ah, menos mal, Fabão, menos mal. Cap on how many times you're allowed to faint, which means you can explore to your heart's content. Falou, mãe. É porque tem gente que adora fazer piadinha, né, velho? Tá, já deu pra ver que isso aqui é alguma coisa que tem aqui. É, e foi com arroz e feijão mesmo. Pô, velho, qual era o problema deles colocarem pra falar? Tá me lembrando muito o jogo do Super Nintendo. Não pelo gráfico, tá, gente? Antes que alguém me xingue ou me bata, mas pela a ideia do... Só tá faltando a musiquinha de fundo, sabe? Volta no NPC. Vamos voltar no NPC então. Aqui. E sai da expedição. Eita, trem. Eu não posso ficar na expedição? Eu tenho que sair da expedição. Eu queria inspecionar o mundo. Não posso inspecionar? Eu inspeciono offline? Ah, não, não, sim. Miojo com salsicha? Já comi também. Eu tô te ouvindo, Shadow. Já... E aí, Reinaldo? Ok. Comeu muito ovo, bastante, Kiko. Vamos lá. Reinaldo, agora eu tô sem microfone e sem retorno, então eu consigo te ouvir na live e te ajudar pelo microfone normalmente. Beleza. Tá? Tô te ouvindo. Segurei, guys. Tô ouvindo ele aqui, não vou sair daqui, tá? You can embark on an expedition just by heading out through the gate. Or you can use the world map, whatever's easiest for you. Ah não, Kiko! Não, não. Não deu tempo, velho. É o seguinte, vamos lá. Vamos lá. Expedição funciona da seguinte forma. Ela é... para você buscar no mundo itens para você utilizar. Então, por exemplo, você pega uma planta para fazer poção. O principal objetivo nesse momento é fazer todas as missões designadas. Se você for no quadro de missões, tem três opções. A primeira é publicar uma missão, que é a que você vai mais utilizar. A segunda é entrar numa missão quando você for ajudar alguém. E você? Shadow? Eu acho que o Shadow saiu da sessão. Eu tô te ouvindo, Shadow. E a terceira sessão é simplesmente para você trocar de sessão. Então é o seguinte, você vai em publicar missão e vai na próxima designada aí. Deixa eu ver. Ah, aqui tá feito. Desculpa, é só do retorno, eu fico um pouco perdido no que eu falo. Não, pode, ó, você pode ir falando normal, que conforme você vai falando, eu vou fazendo as coisas aqui. Tá? Eu vou na... Tá escrito feito. Vai publicar missão, igual eu falei. Isso. Se não tiver a próxima designada, significa que você tem que conversar com algum NPC na área principal do jogo. É. Tá, aí eu vou na primeira, na segunda, ou posso escolher qualquer uma delas? Só pra mim saber. Tá, então é o seguinte, como não tem a quest, você tem que olhar no minimapa se tem algum NPC da área inicial do jogo que você tem que falar. Ah, deixa eu ver. Ô, MG, cara, um amigo meu veio aqui em casa... Que é essa área onde você tá aí. Então, vê no minimapa se tem alguma... Não, pode voltar. Isso aí não faz a missão, porque você não tem a missão principal. Beleza. E aí, Isaac? Tranquilo, meu querido? Jogão. Pois é, confuso. Tô tentando entender aqui. Ah lá, tem três NPCs pra você falar. Tá, beleza. É onde tá a exclamação, certo? Algum ícone. No caso eu tô vendo dois ícones em vermelho aí. Então, ícone de vermelho que tem aqui, Shadow. Esse aqui é a ponte. Tem a exclamação, você pode ir lá. E tem esses dois ícones em vermelho que é pra você conhecer essa área principal do jogo, beleza. Tá? Beleza. Tá bom. Aqui, ó, vamos lá. Aqui é uma exclamação, tá? Você vai ver aí, aqui tem outra exclamação e aqui tem outra exclamação, certo? Exatamente, é só ir na exclamação e falar. Tá atrás. Vamos tentar achar a exclamação. Deixa eu olhar na exclamação e trocar uma ideia. Isso, você pode ir. Não sei se a exclamação tá aqui pra cima. Deixa eu ver se a exclamação tá aqui em cima primeiro, tá bom? Isso. Uhum. Pode ir em todas elas e conversar com todos os NPCs. Pagar com dinheiro. Enquanto você está andando, eu vou te explicando o seguinte. Essa área é como se fosse o seu centro de operação. No centro de operação você se prepara para as missões. Então você vai fazer arma, você vai melhorar suas armas. É como se fosse aquela área principal de Dark Souls onde você sempre fica. Sim. Entendeu? E aí, Felipe, beleza? Entendeu mais ou menos. Aqui. Vamos lá, essa primeira área que você foi... Tá, eu tô aqui, tô parado. Então é o seguinte, a cantina, que é essa área onde você está agora, serve para você comer e receber alguns buffs da comida. Buff de ataque, buff de defesa. Cada comida te dá um buff específico. Eu gostei do gesto. E aí, Edson, tranquilo, meu querido? Gostei do gesto. Deixa eu trocar ideia com você. Pentagrama. Então você pode comprar com dinheiro e comer alguma coisa. Pode comer a comida sugerida do jogo. Ele te dá a sugestão. Deixa eu ver aqui. quedar com um. Eu vou pagar com dinheiro. Carnes, plantas do mar, vegetais, plantas... Não, não. Ah, deixa eu ver aqui. Vamos ver se tira. Tá, beleza. Pratos. Tá legal. Não tem nenhum favorito. Ah, eu vou comer carne, velho. Eu vou comer carne, tá ligado? Pode pagar com dinheiro. E aí, Janderson, beleza? Prato sugerido, deve ter na primeira opção. Eu vou comer carne, mano. Pentagrama aí. Quer comer um peixinho. Pronto. Pode pegar o primeiro prato. Ah, é. Comi. Já conversei com... Te deu um buff de ataque essa carne aí. Tá, esse aqui... Tá certo. Comi carne. O pentagrama tá do meu lado. Ah, deixa eu ver pra onde eu tenho que ir agora. Oxi, quem é você? É, agora, se você observar que você conversou com esse gato bombado aí, isso aí são eventos especiais do jogo. Esses tópicos. É, quando você conversou com o gato, ele te deu uma missão, se você tiver prestado atenção. Aí é uma missão principal do jogo também. Agora você pode ir para os próximos ícones de exclamação, conversar com o pessoal. Beleza. Fechou. Complexo o jogo, é bem complexo, velho. A primeira jogatina é assim mesmo, é bem complicadinha, mas depois que você passar das missões, o jogo fica mais ágil pra você poder fazer as lives. Acho que vai ser bem legal. Um abraço, meu querido, fica com Deus. É, ele é bem complexo mesmo o jogo. Aqui. Meu quarto, não tô afim de... Essa NPC mulher aí, ela tá te falando sobre a área de encontro do jogo. Nessa área de encontro, você pode subir e encontrar outros jogadores. Vou bater papo ali com o tiozinho. Greetings. Rapaz. Até, Vander, abraço, meu querido. Aqui eu acho que não tem mais nada pra mim falar pra ninguém. É, eu tô lá na área de encontro, depois você vai ter que conhecer ela, aí você pode ir lá. Aqui é encontro outros caçadores. É isso aí. Pode conversar com o próximo NPC. E pra área de encontro. Deixa eu ver aqui. Você pode subir aí, encontro dos caçadores. Só subir umas escadas até o final. Eu não sei se tem... À direita, nessa primeira entrada aí. Deve ter um offline sim, o Janderson. E aí, síndico, beleza? Pois é, apagou. Ó, esse aqui sou eu. Essa área aqui, sempre que você for fazer missão, você pode vir aqui, que aqui você encontra outros jogadores para poder jogar junto. E aí... Faça a mínima ideia, Ronaldo. O que ele tá tá fazendo ali, mano? Mas... E aí, Pedro? Não, perdeu nada. Aqui também você consegue pegar as missões, ok? Aí agora você pode descer. E aí vai nas outras áreas em vermelho. Então, mas as outras áreas em vermelho... Tá aqui, ó. Só tá aqui, ó. A única área em vermelho tá aqui, ó. Isso aqui são só gestos. A única área que eu tenho em vermelho é ali. Ó, ainda tem uma exclamação no jogo lá, ó. Na área de encontro tem uma exclamaçãozinha aí pra conversar. We have a special quest today. Opa! Sai daí. Uhum. Já tô aqui. Você pode conversar com ela aí mesmo. Acho que vou te acompanhar pelo jogo, mas o problema é que eu não consigo saber o que você tem que fazer, né? É top online, forma time para matar os monstros, a melhor parte. Vamos mandar tudo. Beleza, já conversou, já tá resolvido. Agora vamos... Vai pra área em vermelho, eu vou conseguir saber o que você tem que fazer. Israel, salve meu querido, este é um tipo de jogo que muitos não curtem, outros amam, pra mim é enjoativo, tipo RPG, evoluir armas e armaduras. Pois é, eu tô vendo ele hoje, eu nunca joguei ele, eu só criei o personagem só e tô carcando o pau aqui, entendeu? Então é... faz o seguinte, vai pra Floresta Ancestral, ele vai te pedir pra... fazer uma expedição, provavelmente. É que ele tá só te apresentando as áreas iniciais do jogo. Beleza, foi. Tchau, Shadow. Foi, Shadow. Tô indo. É complicado, cara. Esse joguinho aqui é... é jogo de se sentar e jogar. Eu vi o PA fazendo live dele. Eu acho que o PA foi o único que eu vi fazendo live desse game. Eu não vi nenhum outro fazendo. Nenhum outro fazendo live dele. Eu não sei se o Victor Crates fez. Se fez, eu perdi todas, porque... Mas eu acho que o Victor Crates, se caso ele fez, vocês me lembram aí. Mas eu acho que ele não fez, não. Tenho quase certeza que ele não fez. É legal o jogo todo. Todo jogo novo é estranho, né, cara? É difícil de pegar o jeito, tudo, mas depois que pega também segura. Aí você dá aula, né? Você acaba dando aula do game. Cheguei, Moremio. Nossa! Let's look for the campsite. Se você tá perdido, pensa aí, Sidney. If I get to the campsite first, or if you're lost, open up your map or use your scout flies to track me. Whenever you leave the base without signing up for a quest, you'll go on an expedition. There's no time limit or cap on how many times you're allowed to faint, which means you can explore to your heart's content. Pois é, Daniel, aí eu não sei te falar, velho. Posso fazer isso agora. Tá, beleza. Eu tô aqui. Ó o pentagrama. Não vou deixar você pra trás não, pode vir com o tio. Ô louco, Kevin, é mesmo? Tô vendo um pontinho de exclamação lá embaixo. Lá. O que é isso aqui? Vou seguir as pegadas, tá ligado? Não quero treta com ninguém não. Pentagrama, vem com o pai. Uhum. Howdy. Eu não acredito que eu vou ter que pescar, mano. I just love me some good fishing. Now this is interesting. Let's report our findings to everyone at the resource center when we get back. Your wildlife map keeps track of where you are and where the scout flies are taking you. You can also use it to keep tabs on monsters. Consegui marcar um destino, velho. Incrível. Over here. Hmm. Hmm. Seguiu os vagalumes. Qual novo? O zumbi. Ah, é? É. A formiga aqui, Pentagrama. Pega elas. Esse vagalume chato, velho. Vai para a próxima exclamação. Deixa eu ver onde é que ela tá. You can fast travel back to camp simply by selecting it from the wildlife map. Falou demais. Não tem próxima exclamação. Ou tem? Aqui em cima? Chimichanga, velho. Dá um rolê, cara. Meu irmão, eu vou andar o mapa todo, velho. Não pega nada não, vambora. Não, vou lá na exclamação logo. Vou resolver logo todo esse problema. Tô chegando, tô chegando. Cheguei. Tem mais alguma exclamação? Não, mas eu vou seguir os vagalumes. Quem é você? Over here. Assign a target destination for your scout flies on the map. Olha, esses vagalumes estão me deixando doido, velho. Oh! Leuri, obrigado pela inscrição, seja bem-vindo. Eu acho que não quiseram gastar muito não, viu? Volta ali no cara. O cara é aqui. Vou pegar esse item aqui que tá. O verdinho tá toda hora me empurrando. Tô aqui no cara. Nossa, Paulo. O cara aqui não tem nada, velho. Ah tá, subi onde ele tá. Beleza. Obrigado, viu? Muito útil. Obrigado, viu, pela dica. Obrigado, obrigado. Obrigado, obrigado, Douglas. Valeu. Kilo Aiku. Kilo Yaku. Opa! Well, if we don't take care of that pest, the camp won't last a night. Oh, yeah. Olha o tamanho desse mapa, cara. To return to base from an expedition, open the wildlife map and switch to the world map, then select Astera. Pentagrama de pai. Meu gato é mais esperto que eu, velho. Da hora. Olha você aí, peste. Vem cá. Corre não. Peidão, velho. Pressão minha, ele peidou. Opa. Okay, now's your chance. Hurry up before you get noticed again. Bater no meu gatinho. Vamos, gato, vamos, gato. Vem, Penta! Acabei de achar sininho aqui. Entra aí. Cheia a defesa. Tá a vida desse réptil nojento. Os monstros aqui. Tem pedra, velho. Eles seguram pedras, mano. Dodge their attacks. Don't forget you can guard too. Entendi, amigo. Você vai. Volta aqui. Mano, ele corre, velho. Que bicho bundão, cara. Corre, personagem. Cansado, filho. Tá trem, velho. Já ia falar o que aquele maluco veio fazer aqui. Sabe que esse cara tá pra morrer, velho. Nossa senhora. Não esqueça de afiar a arma. Beleza. Pelo menos a poção eu já achei. Baleando. Corre não, filho. Mano, o bicho só corre, cara. E aí, Carlos Wilson, beleza, meu querido? Obrigado, Carlos. Tamo junto, cara. Pois é, eu tô atrás de um tiranossauro aqui. Pois é, velho. De ser empurrado. Ele é uma bundão, velho. Vem, Penta. The monster. Now's your chance to top it. Olha, fiz uma coisa aqui na maior cagada, velho. Caí na cabeça do bicho ali, tô massacrando ele. Okay, it's down. Now's your chance to get in there and tear it up. Vai de cacete. Peraí. Mano, bati muito nele, cara. Só que ele não quer morrer não, gente. Game Hit, salve Rinaldo! Peguei esse jogo só pra ter a honra de jogar contigo. Demorou, Pé. Agora o difícil vai ser eu entender como que faz, mano. Tô rachando aqui, imagina. Semente de samambaia. Tá mancando, velho. Tá mancando, mano. Nossa, tá começando a mancar. Corre não, criatura. Caçador, mano. Opa! Bate aqui. Bate aqui. Bate nele. Dá pra você parar de beber? Pinguço. Para de mancar, cidadão. Tá fácil. Pega ele. Pega ele. Mano, eu aperto pra correr uma vez, ele quer parar, velho. Para não, filho. Só corre. Pega que o bichinho tá mancando. Bate nele. Seu filho tá próximo, rapaz. Para de bater na pedra. Mano, eu não sei o que o Pentagrama veio fazer aqui, velho. Ele só quer saber de comer, mano. Vai morrer o cacete, vai morrer, mano. Para de bater no meu gato, cara. Mano, é sério mesmo, cara. Alguém deu um choque raio delta ali, cara. Patinho feio tá quase indo, cara. Mostra. Não é esse, não. Para de me bater, filho. Deixa eu ver uma coisa. Só quero. Só quero molar a espada. Pode correr, mas não vai se esconder. Deixa eu molar mais uma vez. Aí, agora a espada tá boa. Vem cá, desgraceira. Pega pra capar da bexiga. Sua cara ficou boa. Opa! Bicho é duro na queda, em kkk. Meu Deus, Renan Silva do céu, cara. Pensei que eu não ia passar esse... Um bichinho desse tamanho, é isso tudo, cara. Mas passei. A desgraceira morreu. Fala, mestre. Só de boa, Games Hooters, graças a Deus. É, beleza. Obrigado, Renan Silva, cara. Muito obrigado aí. Deus abençoe você, tá? Muito obrigado pela ajuda financeira, cara. Deus te abençoe e te dê em dobro sempre. O que é isso aqui? Tá, isso daqui eu acho que causaria alguma coisa no bicho. Agora volta pro mapa principal. O mapa principal é aonde, minha Nossa Senhora? É... O mapa principal. Ó, tem um bicho correndo aqui, velho. O que é isso aqui? Eu não matei essa desgraça não, velho. O que que ele tá se movendo ali? Posso saber o que que ele tá fazendo ali? É só vir pra cá? Eu vou esperar ele ver, né? Porque daí eu vou... Agora volta pro mapa principal. Aperta o quadrado, não tem que matar esse... Mapa mundi. Tá, beleza. Tá, agora eu volto pra onde aqui? Vamos lá, Shadow. Ajuda, Shadow. Tá, isso. Ele falou isso, então... É, a mapa de encontro. Isso, já era. Voltando à base. Sorrisinho de quem matou. Você pode matar... Beleza, Paulo. Obrigado, cara. Vou pegar tudo, né? Sempre pegar, quase nunca vender. Nova cena foi adicionada à galeria, beleza. Final daquele Daisy Gone dublado, hein, kkk. Parece até Ubisoft. Ô, Kratos, eu gostei, cara. Sério mesmo? Eu gostei. Eu nunca fui pro movimento de boca, porque o André tá falando com você e ele fica assim, ó. No Sekiro, o Sekiro, a japonesinha fica... E toda hora fica falando, fala, Rinaldo, teremos Daisy Gone? Sim, ô Lucas, eu fiz ontem, 1h da manhã, mas eu vou trazer mais dele sim. Pode ter certeza. Eu quero fazer gesto. Como que esses caras fazem gesto? Eu já apertei tudo, velho. Eu quero fazer gesto. Informações, missões, anotações, caçadores, centro, cartão, nossa, tem tanta coisa, gestos. Aqui, acenar. Ah, aprendi. Aplaudir. Pare. Vou sentar aqui. Apertar. E aí tem a opção G. Já fiz. Então, eu nunca fui com esse negócio de a dublagem tem que ficar perfeita, pá, não sei o que, sabe? Cara, tá muito boa essa live. Da hora, velho. Interessante. Salve, Rinaldo. Tá jogando no pretexto 4? Sim, ô Leandro. Tô jogando no pretexto. Seguinte, Rinaldo. Agora a gente tem que pegar a missão principal. Vem aqui nessa menina loirinha aqui, ó. E publicar a missão. Espera só um pouquinho, guys. E aí deve ter uma missão designada agora. Beleza. Deixa eu só ver o que meu irmão quer aqui, ô Shadow. Entendeu? Pera aí. Aí você vai designada e vê se tem alguma quest pra fazer. Se não tiver, eu vou publicar uma aqui pra você poder fazer. Pra gente farmar um item pra você. Tranquilo. Voltei, guys. Voltei, tô voltando. Tô deixado aqui, já te escuto. Vocês estão conseguindo ouvir o áudio do jogo, gente? Ah, aqui, começar missão. Ok, Rinaldo, você voltou. É o seguinte. Vê se tem a missão aí. E se não tiver a missão, eu vou publicar uma aqui pra você, vamos ver. Aqui tem tudo feito. Não, aqui tem eventos. Não, aqui designada não tem nenhuma. E aí, Leandro Reis, tranquilo, cara? Como é que você tá? Tudo bom? Designada. Designada não tem nada, tá tudo feito. Tem alguma exclamação no minimapa da área principal do jogo? Não. Nenhuma. Pelo que eu tô vendo, não tem. Ok. Será que... Tem alguma exclamação? Não, tem não. Nenhuma. Nem pra remédio. O Shadow dançando é o melhor da live, cara. Não tem. Beleza, eu vou publicar aqui. Ele vai publicar. Oi? Aprendi. Ah, o Leandro Reis. Eu vou platinar ele. Na verdade, beleza. Faz o seguinte, olha as missões opcionais. Good evening. Vai em publicar missão e olha opcional. Vê se tem, por favor. Opcional, tem aqui. Nível 1, tem um aqui. Sekiro eu vou platinar agora, cara. Agora porque eu vou platinar essa desgreta desse jogo aí. Eu acho que eu vou conseguir platinar ele no NG mais 2, eu acho. Ou mais um. Algum NG da vida aí, eu vou platinar ele, pode ter certeza. Isso aqui é muito bom, cara. Isso aqui é muito ótimo. Isso aí, vamos lá, vai na nível 1. Tá aqui, essa aqui mesmo que eu vou. É a primeira, porque essa aqui tá feita. É a primeira mesmo. Fungos na floresta. É essa aqui que eu vou. Vou pegar uns fungos aqui, velho. Obrigado aí, gente, pelos 168 likes. E vamos ver como são vocês. Poxa vida, brigadaço mesmo, tá? Obrigado mesmo de coração, por mais que eu não sei jogar esse game aqui. Obrigado aí pela ajuda, tá? Muito obrigado mesmo. Eu só tô esperando, tá, gente? Pra ele poder ver. Tá, então faz o seguinte, eu publiquei uma missão, vai entrar missão e procura que tem o Shadow Games lá, por favor. Entrar na missão. Eu publiquei lá, aí a gente vai fazer essa armadura pra você. Missão disponível. Eu publiquei uma missão, vai na missão, olha a opção entrar na missão e procura a minha. Deixa eu ver, entrar em uma missão. Deixa eu ver se é isso, tá, gente? Responder o SOS. Não é aqui. Será que é aqui? Deixa eu ver se é aqui. Se não for aqui, eu vou entrar no SOS. Não, nenhum. Beleza, missões disponíveis, designada, opção. Não. Designadas. Opcional, não, missão opcional. Opcional, beleza. Será que aqui é? Missões disponíveis. Aqui. Opcional. Deve ser essa aqui. Eu acho que eu já achei ele. Quer comer um cogumelo? Que é isso? O que eu quero com o cogumelo, ô Kiko? Tá ficando doido, velho? Essa mesmo, é opcional ali. Já tô nela aqui. Essa daí. Eu vou pra onde? Qualquer lugar aqui? Pode selecionar o primeiro mapa. Aceitei a missão. Agora eu acho que tem que esperar, né? Aí, agora você entrou. Missão aceita. A gente vai comer aqui, pagar com dinheiro. Pode comer qualquer prato. Mano, eu adoro carne, velho. Pode comer. Pentagrama é vidrado numa carne, velho. Agora pode comer, isso. É, agora você vai apertar o touch do PS4 e esperar para partir. Beleza. E aí, agora que você deu pronto, a gente vai partir pra missão. Pronto. Vambora. Deixa eu missão. Vamos nessa. Vou caçar alguma coisa. Não sei se minha espada tá afiada. Cara, é interessante o jogo. O jogo, ele é legal. Cara, é muito complicado, sabe? A pessoa tem que sentar e... É estilo Niô da vida. Senta, não estilo que seja a mesma pegada, mas tem que sentar ali, prestar atenção. Cara, é doideira. É doideira. Não é à toa que o Visceral Play fez live disso aqui, mano. Vou te falar, velho. Deixa eu botar aqui. É o seguinte, Rinaldo, agora eu vou te explicar o básico de batalha do Monster Hunter. Do seu lado esquerdo, a primeira barra verde é a sua barra de vida. A segunda barra amarela é a sua barra de estamina. Embaixo disso parece uma espadinha. E ela tá em azul ou em verde, no seu caso agora. Ela é a lâmina da sua espada. Conforme você vai batendo no monstro, ela vai ficando em vermelho, o que indica que você precisa afiar ela. Nesse caso, usa a pedra de afiar e ela volta ao normal, beleza? Então agora a gente tem que matar um Great Jagras. Depois de matar ele, a gente vai ver se a gente consegue fazer essa armadura pra você, e você fica com essa armadura até o final do Low Rank. É o seguinte, o Monster Hunter, ele é dividido em duas etapas, o Low Rank, que é o rank fácil, e aí esse rank fácil é como se fosse o início do game. Depois de você terminar esse rank fácil, aí que você vai fazer uma armadura melhor. Então a gente escolhe uma armadura pro Low Rank e segue até o High Rank com ela mesmo. Então você pode me seguir aqui pra gente matar o Brute Jagras. Salve, meu grande. Sentiu a minha falta. Maluco do céu, velho. E aí, WS Tatu, rapaz? Como é que você tá, meu velho? Nossa, mano. Tudo bem contigo, meu querido? Poxa, e precisa chegar assim, já tentando me matar. É o seguinte, aqui, ó. Aqui você tá vendo essas pegadas. Obrigado, meu querido. Deus te abençoe aí, WS. Tamo junto, cara. Obrigadaço mesmo de coração, tá? Muito obrigado, meu velho. Obrigado. Deixa eu esperando Pronto. Quando você pega um rastro, você tá pegando conhecimento sobre aquele monstro, então você consegue localizar ele mais fácil. Pegar rastro de monstro é básico. Você pode sempre pegar todos os rastros que você vê. Então agora vamos atrás do monstro. Pode ignorar os... Pode pegar os rastros no caminho. Como é que você tá, W? Esse Tatu, meu querido, muito obrigado, tá, velho? Valeu mesmo. Poxa vida, cara. Obrigado, meu rei. Tamo junto, WS. Cara, a única coisa que eu posso te falar é brigadaço, cara. Muito obrigado mesmo aí pela ajuda financeira, meu querido. Tamo junto. Gente, lembrando, tá? Mais uma vez, eu só vou fortificar vocês aí. Pode ir me imitando aí. É o seguinte, esses itens que você pega no mapa, eles servem pra fazer alguns outros itens. Como, por exemplo, armas mais fortes, poções melhores e assim vai. O Great Jagras está vindo por aqui. Bora lá. Só pra lembrar vocês, tá, gente? Cogumelo. E ele tá aqui embaixo, ó. Eu tô fazendo live na Mixer, tá? O link não tá disponível aí, mas quem... Eu acho que eu machuquei. Quem quiser acompanhar na Mixer, é Rinaldo Game. Agora a gente vai matar esse monstro lá. Vamos embora lá. Beleza? Não tem dificuldade. Eu vou tentar bater menos pra não matar tão fácil, pra você poder aprender o moveset dele. The monsters are running away. The scout flies as a guide and they'll lead you right to him. Não é rabada. Vamos, Penta. Que é, velho? Tem alguém tocando tamborinho ali atrás, mano. You can carve materials off of monsters. These materials are vital for producing new equipment and upgrading what you have. Se essa live estivesse sendo na Mixer, lá a diferença de delay é gigantesca. Ele ia estar vendo tudo em tempo real, esse é o problema. Mas de boa, é que nem eu já falei, tá, gente? Eu não vou deixar de fazer live aqui, pelo amor de Deus. Se alguém já comentou que um dia eu vou deixar de fazer live aqui, mentira, tá? O monstro foi imobilizado. Agora é a sua chance. Não, a ideia dos bichos é muito louco, velho. Sei lá, se eu... Ele tá batendo tamborinha, é meu gato. Ele tá bufando a gente. Esse gato é louco. Não, não, agora eu tô offline lá, ó, Tenedos. Eu não faço restreamer, cara. Boa! Derrubou ele. Aí, tô muito tranquilo pra matar primeiro. Agora lá na área, você pode pegar o material do monstro e voltar pra base, tá? Beleza. Pode deixar na opção sair do grupo e voltar à base, tá? Sair do grupo e voltar à base. Sair do grupo e voltar à base, isso aí. Eu tava tentando. Tem um retorno da sua live, fica mais fácil, né? Pra poder te ajudar. Sem dúvidas. Pena que tem o retorno, né? Tem a... Vamos pegar tudo, né? Tô gostando do jogo. Tô começando a gostar do jogo. A ideia do jogo é bacana, gente. É bacana, é sério mesmo. Dei oportunidade pra ele. Eu tô bem, Rinaldo, mas estaria melhor... com esse jogo, mas tá muito caro ainda, nem fala, WS. Eu tenho ele pro PC também, cara, eu comprei ele pro PC. Foi assim, quando eu tava fazendo live e tudo, que saiu os lançamentos na época, que foi Monster Hunter, saiu tudo. Falei, mano, eu vou pegar tudo, sabe? E pra mim poder trazer live dos jogos. Quando eu comprei, velho, no outro dia o PC foi pro saco, mano. Pensa aí, a dor que deu no coração. E a gente vê se a gente consegue fazer essa armadura pra você do Brute Jagras. Pode entrar no ferreiro. Aí eu vou tentar te guiar aqui pela minha tela. Aí eu vou caminhando. Entrar no ferreiro aqui, no principal. Fica atrás, na frente do fogo. Você vai conversar com ele e aí vai ter opção, as opções lá. Pra você, meu Deus. A primeira opção é forjar equipamento. Aí você vai forjar uma armadura. Aí vai aparecer uma lista de armaduras pra você fazer. Tô batendo um papo aqui. Cadê o ferreiro? Tem um pontinho de exclamação ali, deixa eu trocar ideia ali, peraí. Hunt's keeping you busy? Comandante. É porque eu não apareço nessa área pra você, beleza, não. Você vai subir as escadas e vai lá no ferreiro. Ferreiro. Achei o ferreiro. Subindo as escadas. O ferreiro fica subindo as escadas. Ah, achei ele aqui. Se tiver exclamação, pode conversar com todo mundo. Será que o ferreiro tá aqui, gente? Tá mandando conversar com o comandante. Ah, sem dúvida seria uma delícia mesmo. Achei o ferreiro. That reminds me. Forjar equipamento, melhorar equipamento, forjar equipamento. É, ô Rinaldo, por acaso o meu áudio tá te atrapalhando? Ou caso? Às vezes eu digito por chat, tá ajudando melhor, pra caramba, pica o pau aí. Tá ajudando muito. Olha o ferreiro aí dentro. Vou esperar ele falar pra mim poder entender mais ou menos. Exatamente, forjar equipamento. Beleza. Armas, armaduras. Pronto, já sei que é armadura. Beleza. Forjar equipamento e aí você vai em armadura. Então estamos aqui. Aqui, beleza. Estou aqui, meu amigo. Relaxa. Pra vocês terem uma base do tempo que demora pra ele poder ver na live e a minha ação, sabe? Fala comigo, só pra vocês terem uma base mais ou menos do tempo que é que demora. Aí aparece uma lista de opções de armadura pra você fazer. Se você olhar, tem uma que tá escrito Jagras. Jagras. A cada monstro que você mata, aparece uma nova opção de armadura pra você fazer dele. Cada uma dessas armaduras, ela tem atributos específicos que são referentes àquele monstro. Então tem a armadura que tem reforço a fogo, reforço a gelo, reforço a vento e assim vai sucessivamente. Uma dica é não pular os tutoriais. Você tá pulando todos os tutoriais, aí fica difícil para você entender a funcionalidade específica. Depois eu pego um tutorial aí, eu vejo rapidinho. Aí você pode... Beleza, aqui eu já forjei um, já tô claro. Mas pau aí, filhão. Linda. Tá, a parte de cima eu já tenho. Tomei perneta feio. Que da hora, hein? Ali tá faltando um couro. Então tá bom. É o seguinte. Você pode pegar toda a parte do Brute Jagras e fazer. Já fiz o que dava. Aqui não tem mais como fazer mais nada. Fiz o peitoral. As que não der pra fazer é porque tá faltando material. Então, aqui a manopla, no caso, não dá. Né? O cinto também não dá. Caramba, estamos fazendo live de 2 horas já. Nem recebi. Olha, iluminista, não recebe, cara. O cara que... ah, eu tô... Abandona isso. Começou o jogo agora, foi? Abandona que não recebe. Não, é porque eu tô ajudando um amigo, cara, no stream dele. Falta uma curtida também? Só participar da missão. Fica à vontade. Curte lá, Rinaldo Gamer, a live dele, cara. Fica à vontade. Não sei quem é que tá falando aí, mas pode me ajudar também. Pronto, acabou. E aqui eu vou pra onde agora, Shadow? Acho que eu posso sair, né? Nossa. Relaxa, tá, gente? Eu tô sem o capacete, mas foi uma opção que eu achei que... Tem a opção aqui, se eu não me engano, de tirar o equipamento da cabeça e ocultar, tá vendo? Aqui você pode mostrar e ocultar apenas na cena. Então vou pôr aqui pra mostrar. Tá aí. Agora eu tô... É um cara aleatório, é. Agora a gente tem que pegar a quest, cara, pra você avançar, pra gente parar de ter que toda vez voltar aqui. Tá, entendeu? Deixa eu ver se tem mais um. É, aqui, deixa eu só ir ali, trocar uma ideia ali, ó. Que tem alguém ali que quer falar comigo, então pra evitar maiores transtornos eu vou lá bater papo com ele. Ou ela. Ele. Working hard? Então, tem alguma... É, tem uma missão secundária pra você. Deixa eu ver uma coisa aqui agora. Beleza? Aqui já troquei ideia. Eu poderia pular daqui, né? Mas não dá pra pular. Ele se machuca. O que é isso aqui? Ah, tem um elevador. Área de encontro, oficina, pátio de comércio. Vou botar o meu fone pra carregar, senão vou ter retorno de novo. Bacana. Deixa eu passear aqui, tá, gente? Sei lá, eu tô me sentindo a Dona Abelha, velho. Não sei. Ah, cadê? Aqui tem. Deixa eu falar com o homem aqui. Tá pedindo pra me falar com o comandante. Tem alguma... You've done well. We're the ones to get it done. Conversar com... The fifth has an urgent mission. Partner, you'd better come see me. Conversar com alguém, mano. Hey there. O Shadow ainda tá ali. Eu queria comer uma abóbora dessa, não tem como comer, não tem como comer uma abóbora dessa? Qual Dark Souls é esse? Thomas Rafael Barbosa, pois é, velho. Ah, voltou. Esse aqui não é nenhum Dark Souls não, velho. Esse aqui é... Ele tá piscando lá em cima, lá, cara. Ô, Rinaldo, você não tem noção, cara. Eu tô com tipo uns 40... uns 40 fios enrolados na minha aqui pra poder conversar com você, ouvir um jogo, ver a live. Pensa eu. Do jeito que eu faço live. Pensa aí. Hunter Souls, pois é. Designada. Opa, apareceu aqui, ó. Apareceu uma missão nova aqui, hein? Ó, vamos nela, hein? Senti ali, ó. Urgente. Caçando o Pukei-Pukei. Aí, viu? Vamos caçar o Pukei-Pukei ali, ó. Pukei-Pukei. Eu acho que é esse o nome da desgreta. Vamos caçar o Pukei-Pukei, tá? Boa noite, Renan. De Desigone gostou muito, Matheus. Muito, velho. Pois muito. É. Vai lá, designada. Curti demais, cara. Isso aí, bora. Vamos fazer ela, vamos fazer ela. Pode publicar. Aqui, senha. Sim, lógico. Ó, gente, quem tiver no pretexto 4 aí, quiser jogar. Pode publicar, tá? Pode publicar. 1, 2, 3, beleza? Aqui, acampamento esse aqui. Vamos lá, sim, pau no gato. Bora, Souls! Pode publicar a missão. Seu mestre de Dark Souls, cara, obrigado, mas vamos... Dark Souls 3. Balcão de missões. Tá, balcão de missão eu já tô aqui, já tá publicado, bonitinho. Aqui, esperar partida, né? Que eu tenho que... Pukei-Pukei, Pukei-Pukei. Vamos ver se ele acha lá. Se achar. Bora! Se achar. Aí, beleza. Shadow entrou aqui. Alguém mais vai querer entrar, gente? Agora, Rinaldo, você tem que ir lá comer, cara. Vai lá, come mais um prato de carne lá. Antes de partir pra missão. Sempre come um prato de carne. Mas por quê? Ou uma sugestão do chefe, se tiver. Por que é que eu preciso sempre comer? Vou pagar com jeito. Agora eu vou comer prato de caçador. Vamos lá. Prepara a refeição e já pá. Olha os pentagramas da vida, olha lá. Isso é muito louco, velho. Show de bola, cara. O pentagrama se acaba ali, olha lá. Cara. É porque a comida, ela sempre vai te dar um buff de alguma coisa, entendeu? Nossa, velho, eu adorei essa ideia do pentagrama comigo ali, mano. Pronto, bora lá. Vamos. Agora pode partir na missão. Opa! Então, vamos lá, filho. Pronto. Vamos ver o que vai dar aqui. Pode partir. Partir agora? Partir agora. Vamos nessa. Vamos lindo. Cara, a parte do gatinho comendo. Ah, beleza, Souza. Sem problema. Obrigado pelo toque, mano. Mas eu tô me rachando, velho. E aí, Calistrofe? Como é que você tá, meu querido? Fala comigo, Rinaldo. Como é que você tá? Meu brother, tô bem, Cali. Graças a Deus, velho. Graças a Deus, tudo já. E, gente, eu tenho a agradecer a vocês todos aí, tá? O Cali, o Souza, né? O pessoal que é membro do canal aí. Chegamos em 30 membros. Muito obrigado mesmo, tá? Obrigadaço pela força de sempre aí. Vamos pra onde? Vamos caçar bicho. Deixa eu trocar ideia aqui. Nossa, eu tô velho. Hey, partner. Shift Game, Rinaldo, salve, quanto tempo? Domingo vou assistir Vingadores. Rapaz, eu tenho que ir também, viu, mano? Aqui a gente tem que matar o Pukei-Pukei. E seguir em frente, vambora, vamos matar ele rápido pra gente adiantar o seu jogo aí. Caçar o Pukei-Pukei. Pode me imitando de novo. Vou imitar o Shadow aqui, ele mandou imitar ele. Tá muito pesado, amigo. Ô, Thomas, é o seguinte, cara. É que nem aqui. No caso de live, né, meu? Logicamente que depois eu sento, olho o jogo direitinho, leio tudo, dou uma pesquisada, né, cara? Mas o jogo em si, ele parece legal. O estilo de combate dele é estranho. Não vai achando que é aquele estilo de combate que a gente tem costume de jogar, não, cara, é muito estranho, muito diferente, tá? Vou pegar uns cogumelos aqui. Cogumelo azul. Ó, aqui tem uma marca dele, ó, pode pegar. Tem um porco aqui que a gente pode matar também. Opa, mais uma marca de Pukei-Pukei. Onde você vê essa marca? Esse porco aqui a gente pode matar só pra pegar o item dele. Mata o porco. Que porco? Pega os itens dele. porco aqui, cara. Vamos seguir em frente. Por que seja gentil? O que que acontece? Os vagalumes, eles são como se fosse um GPS. Tudo que você marca, eles vão te direcionar, entendeu? Por isso que você ficou perdido. Então, quando você quiser ir a algum lugar, você marca com os itens que o vagalume vai te levar. Pode descer. Agora a gente vai bater um Pukei-Pukei. Esse é o Pukei-Pukei? Bora. Ô, Pukei! Vou pegar o Pukei aqui. Corre não, Pukei-Pukei. Defendi. Você vai? Não desce dali não? Ele enganchou, impressão. Não enganchou não. Ele enganchou no fio, já tá pensando ali. Essa boa armadura dele dá poison. Tem que tomar um pouco de cuidado com ela. Pode poisar tudo. When you're poisoned, your health will gradually drop. Use an antidote as soon as possible. Vou bolar minha espada aqui. Rapaz, eu tô amolando a espada, infeliz! Timing is everything. The color of the meat and the song are clues. Vou finalizar, que vibra R$200, agora vou morrer esse susto no público. Oh, aí é sucesso, hein, meu querido? É mesmo? Mas qual fone que é esse, velho? Bora, meu filho. Mano, vocês viram que o cara tava na luta ali e eu tava fazendo churrasco, velho. Tá de brincadeira comigo, viu, mano? Ô, WS, obrigado, cara, mais uma vez aí, tá? Deus abençoe você, meu filho. Te dei em dobro sempre. Muito obrigado pela ajuda financeira, mas é que eu não aguentei, cara. Eu tive que rir. Vai fugir, deixa fugir não. Deixa fugir não. Vai atrás, como é que eu ia? Dele. Mano. Chorei de rir agora, o cara ali batendo e eu comendo carne, velho. É maluco que eu tô fazendo churrasco. O cara lá na mó treta e eu aqui assando carne, velho. Ok. Mano, não quero treta contigo não, velho. Não sei o que você veio levar uma comida aqui. Tô montado nele, tô montado. Tô vendo. Tem um reptile aqui, velho. Tá apanhando todo mundo aqui, velho. Tranquilo? Mas daqui a pouco eu tô indo lá pra... É assim mesmo, o mundo é muito vivo, aí eles ficam se brigando. Cortou a cauda dele, ó. Cortar a cauda é um ótimo sinal. ainda na... A gente tem que pegar, catar a cauda dele aqui, ó. Pega a cauda dele aqui, ó. Onde tá? Já pega a cauda, o material da cauda. Ah, tá, porque eu já ia falar, mano, eu não aprendi a voar não, velho. Se você reparar no minimapa, em cima do ícone dele, ó, agora tá aparecendo uma caveirinha. Significa que ele tá morrendo. Tá. Rapaz, eu vou dar uma olhada nisso aí depois, cara. Vou dar uma olhada nesse headset aí depois, AWS. Ele foi pra cá, lá. Cadê o Shadow? Valeu, Carlos. Obrigado, meu querido. Tamo junto, Carlão. Obrigado aí, meu querido. Boa noite, Leandro. Pode subir. Run out of stamina, you'll be winded and vulnerable. Veteran hunters know to always keep an eye on that gauge. Murilão, tranquilo? Vou botar um pedaço das ramas dos pique-eu-pis aqui. Não, Johnny, eu tô jogando no pretexto, cara. Eu tô sem PC ainda, velho. Lembra disso? Tá lembrado? Mas logo mais aí pode ter certeza que... eu vou estar jogando ele no PC, que eu tenho ele no PC também, entendeu? Cara, o jogo é bacana, mano. Sensacional o game, cara. Muito bom mesmo. Deixa eu coletar tudo aqui. Depois, sem dúvida, eu vou chamar o Shadow em parte aí pra mim poder jogar mais com ele. Isso é fato. Cadê? Aqui. Isso é fato mesmo. Ainda, pô. Ainda tô sem PC. Mais um troféu, platinei o jogo, totalmente platinado. Ô, Shadow, você causou tudo aquilo de dano no bicho, mano. Quer dizer, eu não causei nada. Você causou tudo. Tudo isso aí, cara. Eu não causei absolutamente nada. Tá de brinks. Tá de brinks. Boa noite, meu querido. E aí, Matheus Henrique. Boa noite, meu velho. Rinaldo, tá dando pra me ouvir? Sim. Sem dúvida. You've done well. Listen up. O jogo ele é um pouco assustador. O jogo ele é assustador a princípio, mas com o tempo ele deixa ser complexo. Let's regroup at the Wildspire Waste. Pois é, velho, jogo bacana. Gostei bastante do jogo. Aceitar tipo de missão. Deixa eu ver aqui. Tem uma nova aqui, ó. Já vou entrar nela já, Shadow. Nem pensa, tá? Sem assim. Quem quiser entrar aí, gente, já sabe. 0, 1, 2, 3. Beleza? Acertar a missão sim. Considero esse game um dos melhores. É mesmo, velho? Deixa eu só comer alguém. Cadê o restaurante? Beleza, beleza. Cadê o restaurante? Já tá. Cadê o restaurante? Cadê o restaurante? Essa missão, eu só vou poder entrar nela depois que você ver a cena, a cutscene do monstro. Eu tenho que entrar sozinho e depois eu vou entrar. Beleza, sem crença. Essa missão você vai ter que entrar sozinho e depois eu vou entrar. Porque você precisa ver uma cutscene. E aí o jogo me deixa fazer multiplayer. O restaurante fica no segundo andar. Tem bagulho de missão, ali é pra preparar as coisas, os ferreiros. Seu quarto. Ah. É, deixa eu comer alguém aqui, velho. Pagar com dinheiro, vamos lá. Eu gosto de ver os gatinhos se mexendo, velho. Os gatinhos se mexendo da hora. Prato de fermentador, bora lá. Vê se aparece a sugestão do chefe agora. Não, cara, eu vou comer outra coisa. Vai! Beleza. Partir. Partir pra missão, yes, eu acho que é isso, vou partir. Esse prato de fermentação. Não ouvi nada. É legal o jogo é legal sim, pô, não é... Eu tava com mais receio de jogar ele, mas ele é interessante, cara. É um jogo que você tem que pegar e jogar muito. Jogar, e jogando, e vai jogando, e vai... Pera só um pouquinho, guys, rapidinho. Deixa eu ver essa cutscenes aqui, mas enquanto isso, deixa eu fazer uma coisa aqui. Okay, got it. We've waited this long. Tô aqui, tá, gente? Só pra avisar vocês. Don't get us killed now, Hunter. I hardly slept a wink last night. I'm so excited to go out and see this new piece of evidence. The slag was found in the desert area of the Wildspire. Guide us there safely, partner. One thing's for sure, the environment here is completely different from the ancient forest. Yes, the Wildspire Waste features a mixture of dry land and swamps, which naturally supports its own unique ecosystem. Fala, tio Gael! Como é que você tá, velho? Pô, oh, mano, é legal, ô Tenebris. Look, a waterfall. The water filters down through the sand and collects in the lower areas, thus creating a mire. Oh, great. Pentagrama. We get to go uphill now. Vitor Gamer. E aí, Vitão, beleza? Come on now, my dear handler, put your back in it. insect. Is that some type of beetle? The wildlife here are quite resilient creatures. They have adapted excellently to the dry climate. Even the plants have learned to survive. The fruit scattered throughout the area has a hard shell that helps retain moisture. Esquece a tia da carroça. Aranha. Ervas. É os meus jogos prediletos, ô Henrique. Só que eu gosto de jogar FPS no PC, cara. That's where we'll find what we came for. But we still have a ways to go. Well, on we go. Actually, downhill might be worse. This is so heavy. Segura essa carroça aí, tia. Segura essa carroça aí, tia. Aí sim, Síndico. Dá o item aqui. Did you hear that? É, japa. Everyone, be careful. Ligeiro não que você vai ver. Mind checking it out for us there, partner? Deu merda, gente. Tchau, Renan. Já sim. Tá faltando R$1.700 já pra me montar o PC. Tô batendo esse bicho aqui, não tô nem vendo agora. Tomei um atropelo. Outro atropelo, mano. O bicho machuca. Pentagrama, faça por onde? Fiquei tonto, mano. Eita, foi o pentagrama que me bateu? Só foge. Foge pra onde, minha senhora? I was aware that Zora Magdaros was an enormous beast, but I am in shock over how gargantuan it really is. Yes, it certainly seems to exceed the measurements in all the things. I wonder, how many years does it take for a beast like this to grow to such an enormous size? Corre, criatura. Mano, o bicho tá vindo atrás de mim, cara. Eu já ia dar na orelha dele já, mano. Eu queria... Cara, eu queria matar ele, mano. Não posso matar ele agora, não? Deixa eu molar aqui, vou ver aqui. Finally. I thought we'd never get here. Que é essa ração? Look at it. Glorious. It is absolutely massive. What a magnificent specimen. Chega o texto para pegar alguma coisa. We're almost there. Keep it up. Beleza. Mano, as perninhas desse bichinho correndo, velho. Let's see what kind of present Zora Magdaros has left for us. É, eu vi agora a ração. Dá, ô Diógenes? Dá sim, cara. Tô jogando ele em co-op. Tô parecendo a Dona Abelha. 194 likes. Poxa vida, obrigada, gente. Obrigado mesmo aí, tá? Obrigado aí a 62 pessoas que estão firme e forte vendo um newbie jogar. Gohan, Gotei. Não dá pra matar esse bicho não, cara. E aí? Agora mata! Mata como um bicho desse, cara. Maria, ele tá cagando. Mano, ele cagou, velho. Fez cocô, velho. A social hunter is a smart hunter. Remember to exchange guild cards with your peers. A grama tá lá, batendo muito. Wow, look at the horns on that thing. You better hope your armor holds up or you're gonna get gored. Cheguei. Demorou pra você chegar, viu, mano? Não vai entrar nesse buraco não, mano. Eu tenho que cair nesse buraco. The monsters are fighting each other? Maybe we can use this to our advantage. Pode entrar, pode subir um monte, tem que matar ele, tem que matar o Barroso, ele é fácil. Tem que matar ele. Hey, por que o DS tá com FPS baixo, sendo que eu tava jogando ele antes? Você sabe me explicar? A configuração do seu jogo, ele não subiu automático não? Porque às vezes ele sobe automático. Esse é o meu Shadow Caio. Nós já tava aqui. Pega aqui, vambora. Tá aqui mais não. Cadê o Shadow, velho? Ah, o Shadow tá aqui. Salto de fé. Pois é, eu dei. Isso aqui. Tô ouvindo um brilho. Agora você tá. Por que você me bateu? Nossa! Que lindo! Isto é incrível! Ele acabou de ser expulso da sessão automática. Nossa, que estranho, velho! PSN Wins? Desculpa aí, Penta. PSN Wins, foi isso? Eu, hein? Credo. Você tem esse game no Xbox, Souls? Cara, ele é doidão, viu, mano? Correu atrás do bicho. Tem que matar ele? Por que eu tenho que matar ele, velho? Como que eu vou matar essa desgreta sozinho, cara? Nossa, PSN, obrigado, viu? E aí, TR, beleza? Samuel Lucas. Tenta atualizar o drive da... É, também dá. Às vezes atualizando o drive da placa ajuda. You're paralyzed. You'll have to wait for it to wear off. Interessante. Pentagrama. Mano, eu fiquei meio chapadão. Eu acho que é aquele bicho ali, né? É ele mesmo. Ô, TR, é interessante, cara. Confuso. Ô, Pentagrama, sai daí, cara. Eu tenho um Pentagrama aqui, mano. O Pentagrama tá jogando comigo, cara. Sensacional. O medo dele me deixa tonto, cara. Bate no Pentagrama não, safado. Vamos lá aqui, Penta. Segura aí, segura as pontas aí. Vai, tá chegando. Cara, ele fez cocô, mano. Bem. Sai do cocô. Mano, o cocô tá me matando, velho. Tá morrendo na bosta. O bicho correu, Penta. Fui eu que caí da sessão? Que lindo. Ótimo. Ah, legal. O interessante é que não dá pra fazer nada, né? Ah, então vamos assim mesmo. Estranho, eu chamo. Estranho. É, vai entender, Deus, por que isso acontece. Coceira no ouvido, mano. Quando eu fico nervoso com alguma coisa, dá até coceira nas orelhas. Glória a Deus. Vamos lá, Penta. Vem, papai. Não, não cheguei a jogar, não. Lá vem na cinta. Lá vem na cinta. Pega ele, Penta. Ô, Shadow, obrigado, cara. Relaxa que vai pegar o jeito já já. Ah, sem dúvida. Vou pegar o jeito dessa bicicleta aqui. Tudo bom, Luciano? Obrigado aí, meu querido. Tudo bem contigo? Obrigado, Shadow, mais uma vez, velho. Obrigado pela ajuda financeira, meu querido. Sai do lado dele. Esse aqui é o Candrojo da Tasmânia. É o nome do bicho. Por que você tá mirando o outro, velho? Marcando? Pô, aí cai na geleia dele. Cai na bota dele duas vezes, mano. Sai! Bola! Correu, bichão. Para de marcar. Obrigado, jogo. Vou ter que ir atrás do bicho de novo. Mano, eles são muito bundão, velho. Eles correm. Fica marcando esses avestruz aqui se eu não tenho nada pra me tacar neles, mano. Ele tá pra baixo da terra, esse safado? Olha pra mim não, tio. Não quero treta contigo não. Descansa, filho. Nada a ver, cara, com a cor da chita. que eu não consigo marcar ele, mano? Isso é assim. Ah, é? Entendeu? Tá explicado então, obrigado. Isso aqui vai ser uma luta longa. Eu acho que eu descobri, viu? Tava na live de Street 5. Street 5 é... Lá vem o louco. O louco abriu aqui. Era pra ter acertado o bicho aqui. Poxa vida, velho. Nossa senhora, mano. Que bicho pilantra, cara. Eu trouxe pra habitar dele. Para de bater no pentagrama. Ah, eu caí no cocô, velho. Toda hora ele larga cocô, mano. Aí não dá, né, velho? Ah, mano. Se você out of health, you'll faint and be returned to the closest camp. Faint too many times and you'll fail the quest. Ah, não gostei. Pentagrama? É, interessante. Depois eu vou estudar mais sobre o jogo. O jogo, eu gostei do jogo. Shadow, obrigado pela indicação. Tá? Eu gostei bastante do jogo mesmo. Diferente, cara. Diferente de tudo que eu já joguei na minha vida. Eu nunca joguei um negócio desse. Eu vou dar uma lida depois sobre ele. Pô, velho. Literalmente uma bosta isso aqui, cara. Que bicho do cão, cara. Mas é isso aí. Tá? Obrigado, gente. Obrigado a todo mundo aí que participou da live, tá? Vou encerrar a live por aqui, porque ainda hoje eu vou jogar Sekiro, tá? Daqui, eu acho, 10 minutinhos no máximo, eu tô abrindo live de Sekiro. Já tá tudo pronto pra ela já. O Shadow, depois a gente joga mais dele. Eu chamo você em parte, tá? A gente vai... Pode ter certeza que a gente vai jogar mais desse jogo, cara. Ele é interessante. Jogo foda. Licença da palavra aí pra vocês, tá? Jogaço mesmo. Obrigado a todo mundo que participou da live aí, tá, gente? Eu não vou me despedir de vocês, porque já já eu tô de volta, tá? Nesse mesmo bate-canal, nesse mesmo quase bate-horário. Agora é 1h da manhã, tô sem sono. Eu vou estar, eu acho que na terceira jornada do Sekiro, eu vou estar fazendo ela, beleza? Então eu vou salvar o game aqui, tudo. Vou até ver como que salva isso daqui, mano, pra mim não fazer cagada, sabe? Não adianta você bater isso, não, que eu quero ver como que salva. Salvar, né? É isso aqui, deve ser aqui. Era para salvar, não se pode salvar progresso, você não... Tá, entendeu? Eu entendi. Não, nós vamos sim, ô Shadow, nós vamos fazer isso aí sim, cara. Eu gostei do jogo, a ideia do jogo é bacana. Cara, Show de bola, não tem nem o que falar. O jogo é sensacional, velho. Tá? E eu vou estar jogando mais dele sim, cara. Curti muito a ideia do game, cara. Curti bastante mesmo. Tá bom? Então daqui a pouco nós estamos aí, gente. Já estamos de volta, sem dúvida nenhuma. Obrigado a presença de todo mundo mais uma vez. Sai da missão. Tá, eu tô... Como que sai da missão? Informação da missão, abandonar a missão, né? Deve ser abandonar a missão. Voltar aqui. Vou abandonar essa missão aqui, não tem problema não. Ah, a conexão com a PSN expirou aí, eu não curti esse barato. Isso, naquele momento eu desanimei do negócio. Tá? Eu odeio a PSN devido a essas frescuras dela. Certo? Isso daí é uma frescura muito grande, não sei porque que acontece isso. Abandonei Shadow, abandonei sem dúvida, já era, já estou lá na parte lógica do jogo, beleza? Então é isso aí, nação, daqui a pouquinho estamos de volta aí, sem dúvida, tá certo? Já estamos aí com o Sekiro, falou, valeu, fui, muito obrigado a todos, abraço e, como sempre, tchau, tchau, fui!